É o Batman que tem que estar bom mesmo. Então toma. Oh, presente, é verdade, né? Verdade. Beleza! Caramba, foi ótimo isso aí. Foi ótimo! Tá bom, já tá pô, bem. só a facada é recurso. A facada é recurso. Que leitura, total. Ele, minha? É. Nem é parece, ótimo. Né? Que li no chat. É, nem parece. O filme é do Batman mesmo, não é do Bruce, velho. Recurso total esse Duarte, hein? Recurso total. Não, e ele tá de Mac 10, que de Mac 10 dá pra você pegar um cara sem arma plantando, ó. Ai, ai, cabecinha. Não, toma, tu ainda plantou. Que isso? Toma, meu que amigo. Isso? Isso é coisa de time grande, Apocão. A gente ganhou esse round, porra. Olha a vida do Maiden. Olha a vida do Maiden. Nossa, 14, vai, então deixa eu plantar. Meu Deus, velho! Que eco seco, porra! Você joga demais, Art 5K dele, velho! Olha a cara dele!